Foi lá no cabaré pra defender a honra da Jaguaribara. E ele de Tometiro foi também. Que honra! Aquela não sabe nem o que é isso. Mas, seu Gepeto, o senhor não sabia que ali era um cabaré? Eu jamais entraria num ambiente daqueles. Eu sou um homem íntegro e amo muito minha mulher. Oh, meu amor, por isso que eu te amo tanto e sou fiel a você sempre. Calada me deito, sem processo eu me levanto. Mas vem cá, por que a Jaguaribara fez tudo isso mesmo, hein? Mulher, a dona Francisquinha me contou que ela tem ódio do Apolônio, mulher. Tu acredita que ela não olha nem pra cara dele dentro de casa e tá fazendo de tudo pra mandar ele embora? Ô, coitado do seu Apolônio, é tão gente boa, não merecia passar por isso. Ah, então quer dizer que a lascada tem uma inimiga dentro da própria casa? Que tristeza! Oh. E olha, o seu Apolônio precisa ser muito forte, viu? Porque aquela ali, a Jaguaribara, vai pegar pesado. Deve ser muito triste pra esse senhor Apolônio ter entrado numa família assim. Uma família de terroristas. Ó, eu tô indo fazer uma faxina e eu só volto à noite, viu? E você, Jaguaribara, vai fazer o almoço que você tá de castigo. Podem ter certeza que vai ser o pior almoço da vida de vocês. E se tu aprontar mais alguma coisa aqui, eu jogo tuas coisas no meio da rua. Fique tranquila, mamãe. Eu vou ser um anjo a partir de hoje. Só se for um anjo do mal, né, prima? Ai, que saco dessa família. Ô, Jaguaribara, eu quero dois omeletes bem grandão, viu? É, eu vou pegar teus dois ovos e vou quebrar pra fazer esse teu omeletezinho bem gostosinho. Que é isso, prima? Pra que essa violência toda? Eu quero falar uma coisa bem séria com vocês agora. Senta, Nhonho. Vocês acham justo a mamãe ser uma mulher que trabalhou a vida inteira, que deu um duro danado pra conquistar as coisas dela, colocar um cara desse que não tem nada pra dar e nem pra somar com ela? Mas mulher, ela escolhe com quem ela quer ficar. É, e eu gosto do tio, ele tá me dá até xilito. Menino, que grande coisa ele te faz, né? Com o tempo você não vai ganhar nem um xilito. Eu conheço esse tipo de cara. Ó, oh, tá na cara quem ele é. Que tipo você acha que ele é, prima? Do tipo que destrói a vida de qualquer mulher. Eu não tô entendendo nada, mas eu vou dizer tudo pra ti. Conte que você vai ter a sua língua arrancada. E eu ainda jogo ela no lixo, pra não ter perigo de fazer outra. Minha língua chega a doer aqui. Mas aí tu vai querer fazer o quê mesmo? Eu não acho que ele coloca a vida da tia em risco. Mas não é a dela que tá em risco, é a nossa. Como assim? Esse homem aí... é tipo o homem do saco, entendeu? Meu Deus! Ela tá inventando isso, Jair. Mas ele pode ser bem pior. Vamos aproveitar que ele tá no banho, pegar as roupas dele e levar pra um amigo meu que é policial. Aí ele vai investigar através das coisas que tem na roupa dele. Vestígios de sangue, coisas do tipo. Ele tá sentindo muita série de suspense, viu? E se ele for um cara que já foi pra cadeia? E aí? Então, ele vai poder ficar, porque você também estava presa. Meu crime, vocês sabem qual foi. E o dele? Quem é que sabe? É, prima, sendo assim, você tem razão. Ai, então, eu vou aproveitar que ele tá tomando banho e vou pegar as roupas dele, né? Pois vai, corre ligeiro e não deixa ele perceber que é você que vai pegar as roupas dele. Vai, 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 vai. Vai lá, vai. Bom garoto, bom garoto. Prima, isso não vai dar certo, viu? Pode deixar comigo. Enquanto isso, eu vou deixar o feijão cozinhando aqui. É o tempo que a gente vai lá e volta. Vem, vai, vem, vai, vem, vai, vem, vai, vem. Vai, vai, rápido, consegui. Rápido. Eu consegui. Vamos, vamos, vamos. Vamos, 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 vamos. Liduína, você viu o que eu vi? Vi três pessoas correndo. Não, Liduína, não é três pessoas correndo. É a Loura, Beuzebu e os dois filhotes de Tamanduá passando. Tá
passada, chocada. Será que alguém peidou? Por isso que eles saíram correndo. Ai, meu Deus do céu, Lindurinha. Você é uma burra feita numa porta. Não é sobre isso, não. Nós temos que ir lá e averiguar o que está acontecendo dentro dessa casa, que alguma coisa está acontecendo. Mulher, eu acho melhor não, viu? Pois faz o seguinte, Lindurinha. Fica aí. Fica aí que eu vou sozinha, porque eu vou averiguar. E quando eu souber, eu não vou lhe contar. Ai, mulher, pois então tá, eu vou. Bora, vai, vai. Mulher, que chiada é isso? Tu tá escutando? Pera, pera. Boa coisa não é. Ei, ei. Mulher, que marmota é essa aí, vocês duas nessa porta? Mulher, pois veja aqui, venha ver e me diga o que, é que você acha que é. Rapaz, o pinguelo de você chega com costa atrás de uma fofoca, né? Pois se Bill entra aí pra ver o que é, vem. Eu mesma não, que eu nunca fui preso na minha vida. Invasão é crime, viu? Meu Deus! O que é que tá sacando? Tá pegando fogo todo! Tá tudo queimado, pegando fogo! Acabou de sair da sua casa vestindo seu vestido por abijo. E mulher, viemos aqui porque tava preocupando contigo. E era o seu Apolônio? O que foi que aconteceu com ele? Jaguaribara! Chiquinha, você já tá sabendo da novidade, meu amor? Qual novidade, gente? Vai ter um espetáculo da comunidade. O Sertão vai virar mar. E quando vai ser? Qual horário? Aonde? Vai ser no Teatro Rio Mar Fortaleza, 14 de julho, às 19 horas. Ai, meu Deus! E vai todo mundo comer sopa de passada. Só um minutinho, na sopa, não pode deixar. A gente espera vocês, dia 14 de julho, às 19 horas, no Teatro Rio Mar Fortaleza. Mulher, parece que ela não gosta do seu Apolônio. Tem raiva do seu Apolônio. Dentro de casa, olha... Mulher, a dona Francisca me contou que ela tem ódio do doutor... Doutor. Pronto, começou. Vai. De novo, vai. Vocês acham justo a mamãe, uma pessoa que lutou a vida inteira, pra ter as coisas dela, acabar a vida dela ser com um cara tão fuleiragem? Tira esse bunda aí, tá fazendo a sombra da poxa. Bota pra baixo, Gil. Dá não? Não, tá fazendo sombra. Na câmera, né? Vai. Mas mulher, ela escolhe com quem ele quer ficar. Ela escolhe. É, ela escolhe com quem ela quer ficar, vai. Mas mulher, ela escolhe... Ai, a minha língua chega a doer aqui. Mas aí tu vai querer fazer o quê mesmo? Não acho que ele... Meu Deus. Ela tá inventando isso, Maicon. Ô, Maicon. Vai, de novo, vai. Vai. Mulher, que marmó... Ei, ei. Ei, ei. Dessa paradinha, tá? Ei, e o que é aquilo ali, ó, ali em cima? Vixe, meus ovos. Tinha que ser, mano. Meus ovos? Tá. Vai. De casa. Dá pra ir, Gil, aí, com esses ovos? Não. Aqui tem um pra hoje. Ah, acho que ele parou, mas não sei se parou, não. Parou.